piscou reserva. Salve, rapaziada. Beleza? De boa, como é que vocês estão? Mais um vídeo aqui no canal Emanuel Duarte. Bom, galera, se você é novo por aqui, eu peço você que se inscreva. Deixe seu like, comenta aí abaixo sua opinião e compartilhe com seu amigo, demorou? Passei aqui no Oiapoque pra ver se eu achava uma câmera. Não achei, não, tá quente demais, mano. Você tá doido, cansei, viu? Então o que pega é o seguinte, galera. O pessoal pergunta muito aí sobre o G-Moto, tá? Escapamento de G-Moto. Se vale ou não vale a pena. Eu sou suspeito pra falar. É o seguinte, o ângulo. Como vocês sabem, né? Eu sou um fã da G-Moto. Eu já tive G-Moto estralador 2 abafador na faca. Era o preto, eu coloquei protetor. E agora eu tô com esse aqui igualzinho, 2 abafador cromado sem protetor na Start. Cara, posso falar pra vocês com toda sinceridade que dos estralador, pra mim é o melhor, tá? O cromo dele é muito bom, é, não enferruja. O preto, galera, já é o seguinte, ele já enferruja, que é tinta, né? A tinta, é, se você ficar pegando chuva, aí vai enferrujando, aí tem que ficar pintando a curva. Agora o cromado, velho, tá só buchinha ali, tá novo, fica brilhando. Mas assim, velho, qual que é a maior vantagem de ter o estralador comparado a outros aí? Igual eu tive o cromoforte. O cromoforte é o seguinte, tem ele de vários tipos, né? Porque o modelo dele é um só, mas porém ele pode estar operado de várias maneiras, né? O pessoal gosta de operar o cromoforte, que é um escape mais baratinho. Só que, em compensação, ele oxida demais. Oxida, enferruja. Então, eles pegam ele e operam do jeito que você quer. Entendeu? Já o G-Moto, ele tem três modelos aí, né? Que é o de um abafador, grita muito. Grita muito. Meu Deus, você quer fazer barulho a ele. O de dois abafador, que é o que eu uso, ele faz barulho se você dá a mão. Mas se você andar até a metade da manopla, não faz barulho nenhum. Entendeu? Tem, aí, ah, mas então é ruim, né? Não, porque qualquer coisa acelerou e já faz barulho. Eu acho que... E também tem um de 3, né? Que mesmo se acelerando, passa batido. Mas é mais alto do que um original, né? Ele vai estralar muito baixo, o 3. É tipo um original daquela época lá do ML, né? Vai ser percebido mais do que com o escape original da CG. Porém, é, vai fazer aqui, ó. Quer ver? Vão dentro do túnel, mostra pra vocês. Porém, vai passar batido, entendeu? Agora esse aqui também passa. Vamos supor, vi a blitz ali, eu tô vindo fazendo barulho aqui, ó. Eu tiro o barulho dele todo. Aí, ó, tá igual o escape original. Por isso que eu passo nas blitz tudo. Aí se der a mão, ele volta a berrar. Ó. Ó. Fazendo barulho. Eu vou abrir aqui. Ó, barulho. Vou tirar o barulho, ó. Barulho. Tá ligado? Então eu acho que o 2 abafador é a melhor opção, tá ligado? Agora, se você quer que grite em alta, velho, aí eu de um abafador. Porque esse aqui, a partir de 110, você não escuta ele mais. A pessoa do seu lado vai escutar, quem estiver na rua. Agora você não escuta, quer ver, ó? Ó, até 110 tô ouvindo, ó. Quer ver? Não é até mais. Para de gritar com mais. Olha lá, vai. É, até que eu tô ouvindo hoje bem. Mas chega numa velocidade que eu não escuto mais, não. Eu só escuto vento.
Agora quando é um abafador, você escuta. Não quer dizer que ele tá calado, ele tá fazendo barulho. E outro detalhe, né, que ele passa batida, é isso aí, ó. A reduzida dele quase nunca dá pipoco. A de um abafador, velho, aí você vai reduzir pra não fazer barulho e tá! Aí que desgrama o trem todo. Ó. Vou deixar cortar de terceira, ó. Aí tira a mão, o barulho some, velho. Aí, ó, pode reduzir, ó, dificilmente ele dá pipoco. Ainda mais essa moto aqui que é só gasolina, quando é no álcool costuma dar mais pipoco. Eu lembro quando eu queria fazer mais barulho com o meu na Factor, eu punha álcool, porque além de dar pipoco, o barulho era mais alto. Não sei porquê. Mas compensa você ter, velho, porque é melhor do que sem um filtro, tá? É um barulho melhor, não é chato igual barulho sem filtro. E passa batido tanto quanto, né? Porque sem o filtro também, se você tirar a mão, não faz barulho. Isso aqui ajuda demais, velho. No corredor, você tá com marcha baixa, você vem acelerando, todo mundo sabe que você tá ali do seu lado, do lado da pessoa. Então é menos chance. E também cruzamento. E não é um trem que vai escandalizar, né, velho? Você tem que tomar mais cuidado é quando você vai na quebrada, velho. Que nos bequinhos, aí faz mais barulho, parece que é bem mais alto. Você abafa, né? Aí agora ele deu uns pipoquinhos, mas é de leve. Ô, velho, vive demais, velho, o G-Moto. Ó, e a moto como é que fica rápido? Depois eu vou tirar o filtro, deixar sem o filtro com o G-Moto. Eu já tinha feito isso na Factor. Não fiz na Start ainda. Fiz na Mix. Na Mix eu fiz com cromoforte. A moto fica com canhão, velho. Além de fazer mais barulho, né? Porque vai ser o barulho sem o filtro e o barulho do escape. Também vai estar entrando mais ar, o próprio escape vai fazer mais barulho. Ainda tem a questão da... que ela fica bem mais forte, velho. É impressionante. Não adianta, né, velho? Eu pensava, ah, só tirar o filtro anda mais. Anda, mas é pouco. O escape dá mais diferença, porque... melhor do que entrar mais ar e dar excesso, tem que ter saída, entendeu? Então, na verdade, é um equilíbrio, né? Mas sair mais ar, é melhor do que entrar mais, entendeu? Então, mas aí quando você tira o filtro, ou põe o filtro esportivo e põe o escape, nossa, moto vira outra. Eu tinha que ter tirado contra a R15 lá, né? Provavelmente o resultado seria o mesmo, perderia do mesmo jeito, porém, ia ter uma pegadinha a mais, né? Ia demorar um pouquinho mais pra me passar, passou muito rápido. Barulhinho. Essa moto também tá com um cabo B meio ruim, ó. Arrebentando. Então pra passar mais tem que ficar voltando. É na hora de trocar. Depois eu vou até olhar aqui. Com certeza ele tá arrebentando. Só pelo jeito tá aqui. Geralmente ele arrebenta aqui embaixo. Igual o da Lander. Só que esses da CG160 não dá pra ver. Se não tirar a tampa lateral. Olha o startão. 96.480, hein? Pega a visão. Ó, dá só uma esticadinha aqui e terminar o vídeo. Tá só o radar de 60 ali, eu estico. Ó, terceirinha. Bora. Agora é de segunda, né? Deu pra cortar, hein? Vai dar pelo menos 120? Vai não. Olha os carros lá. Bora, Fios. Fechou. Então é isso aí, galera.
ficando por aqui, pro vídeo não ficar muito grande. Em breve nós vamos fazer mais testes aí, tanto com a Start, sem um filtro, também com a R15, né? Quero fazer o top speed logo com ela e também colocar a Lander com ela aí. Se der pau na Lander, quem sabe colocar com a XRE e até mesmo com a FAL. O que vocês acham? Comenta aí abaixo. Tamo junto.